Eu vou buscar um pianista para tocar, pois uma princesa linda vai chegar para dançar. Alô, piano play! Alô, alô, moçada! Salve, simpatia! Você está sintonizado no canal do Swing, o Puro Swing. Canal Benjor Cifrado, algo muito singelo, mas com energia tremenda, porque tem o som do Benjor. Esse canal foi desenvolvido especialmente para vocês, todos os fãs desse grande artista, mestre da MPB, chamado Jorge Benjor. É o Jorge Benzabela, que também ia ser chamado desse também, Isabela. Ele também ia ser chamado Jorge Sanctus Ben. Ele até assinou atrás do Solta o Pavão, tem ele assinando assim, porque ele queria botar esse nome também. Depois surgiu só Benjor. Vamos botar só Benjor, porque está sendo confundido aí com o George Benson, com a música Mask Lady, e o outro tem uma Mask Nada. Quando eles chegam no exterior, é aquela confusão, ninguém sabe quem é quem, todo mundo é negro, e tem aqueles cabelos Black Power, e o swing é parecido. Olha, tá ficando difícil, hein? Então, de George Ben surgiu várias coisas. Vamos chamar ele só de George Ben Babulina? Não, esse aí não teve. Esse aí é brincadeira. Foi chamado também de George Well. Né? Well quer dizer bem em inglês, porque o Jorge Benjor estava fazendo muito sucesso nos Estados Unidos, na América toda, né? América do Norte toda, porque o Sérgio Mendes em 66 levou uma assinada para lá, e com o swing do Sérgio Mendes naquele piano, naquela época, estourou também, ficou vários meses no topo da parada do sucesso, e o Benjor ficou conhecido mundialmente. Todo mundo queria ouvir Benjor, até no Japão. Chamou os japoneses, também chamaram o Benjor para tocar lá e ver como era isso aí. Os japoneses também gostaram e o Benjor gravou um LP lá que ficou na história até hoje. É o On Stage, quer dizer, Jorge Ben On Stage, Jorge Ben no palco, com o trio Mocotó ali. Que coisa maravilhosa! Esse disco é para ouvir todo final de semana, porque é muito bom também. Quanto Mais Te Vejo, tá lá no disco Silêncio no Brooklyn, Ubidu. O apelido dado pelo Roberto Carlos, que é seu compadre, né? E o Roberto Carlos, ele batizou o Gabriel. O Gabriel é o filho mais novo do Jorge Benjor, que é modelo e vive nos Estados Unidos. É pouco se vê, né? A família do Benjor é bem oculta, é bem discreta. Quanto Mais Te Vejo, uma música aí de parceria também com a Yara Rossi, né? Yara Rossi, não sei se é a irmã do Reginaldo Rossi, que era bregueiro aqui de Pernambuco. O Reginaldo Rossi fez grande sucesso aqui em Pernambuco. Ele era daqui, da ilha de Itamaracá, e não sei se é, eu vou procurar saber depois, eu digo a vocês, se essa Yara Rossi é a irmã do Reginaldo Rossi. E fez aí Quanto Mais Te Vejo, é uma música do canto assim, como se fosse ciranda, algo bem alegre, extrovertido, de música, como se fosse até uma música de circo. Uma música de apresentação, muito legal também. Vamos recordar, trazendo hoje a cifra aqui para vocês. Beleza, pessoal? E você vai fazer assim para a introdução. É uma música que eu ouvi aqui várias vezes, faz mais de 30 anos que eu ouço essas músicas do Benjor, mas eu estou me aprofundando mais, ouvindo aí os acordes que ele conseguiu colocar aqui e dar certo, né? Porque é algo muito estranho. E a batida também. Mas eu tenho deixado aí sempre nos vídeos o swing do bem. O swing do bem não é um vídeo falando do Benjor, não. É uns toques que eu inventei aqui, que eu consigo fazer e que acho, na minha opinião, que dá para levar muitas músicas do Jorge Benjor. Aí você clica aí em cima nesse card aí que está aparecendo, coloca aí, meu filho, o card. Isso aí, esse daí tem aí o swing do bem, tem umas 6 batidas lá que dá para levar muitas músicas do Benjor, e dali você tira os derivados delas. Quanto Mais Te Vejo, vamos lá. A introdução vai ser assim: a batida, vou segurar aqui no meio, fica melhor. Amanhã
soltamos agora. Solta todo mesmo. Entendeu? Isso aí. Aí tem uma parte aqui, lá no finalzinho, uma observação. Que ele tem esse acompanhamento aí no tom de Fá sustenido menor. Mas quando ele fala lará, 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 lará. Não, não é esse lalá, não. Esse lalá é de outra música. Eu tô confundindo aqui. Assim eu vou cantar. Ele coloca aqui o Fá sustenido maior. Aí dá essa subida. Dá para se perceber pouco na música, mas é assim. Beleza? Mais do que isso, não tem mais nada não. É isso aqui sim? Tem outra coisa aqui também. Na introdução, quando ele faz. Aí tem aí um Fá sustenido. Um Fá normal maior e volta com Mi. Mas eu percebi aqui que ele não coloca aqui, ó. Fica baixo. Na música é algo mais alto. Então vamos botar uma oitava acima. Vamos fazer esse Fá sustenido aqui. Olha aí, chega, deu brilho. Fá. E o Mi não bota aqui. Bota aqui. Porque ele volta lá pro início. Aí dá esses agudos, esses baixos, essas coisas, mas é a mesma, são os mesmos acordes, não mudou nada. Esse Fá sustenido aqui você vai colocar como? Ele é assim, o desenho dele, a posição dele é assim. Mas se você fizer assim, aí você perde o compasso, porque é um acorde que a gente não consegue encaixar nessa velocidade de música. Aí o que é que eu faço? Eu coloco com a pestana toda e tento bater da quinta para baixo. Mas se bater essa, como a gente tá soltando, esse Mi está sempre constante. Entendeu? Aí faz o Fá, desce meio tom e volta com o Mi aqui. Beleza? Que maravilha estar com vocês aqui no canal do Puro Swing. Bem Jó Cifrado, hein? Eu já tinha esquecido até o título, falo tanto aqui. Bem Jó Cifrado. Compartilhe esse canal com quem gosta das músicas do Jorge Benjó, com quem admira ou tenha uma simpatização com as músicas do Jorge Benjó, que todo mundo tem. Muita gente pode não gostar do Jorge Benjó, aparecem muitos aqui e só aparece para denigrir a imagem do canal. Por quê? Não gosta do Benjó, não sei o que é que vem fazer aqui. Não tem nada para se falar aqui, a não ser do Jorge Benjó. Então, se você não gosta do swing do Benjó, passe direto, meu querido, porque aqui só está falando dele. Beleza? E essa maravilha aí. Salve Simpatia, muito obrigado e até a próxima, você se Deus quiser. Você sabe que eu te quero, você sabe que eu te amo, você sabe que eu te quero, Elizabeth. Olha que o galo cantou, o sol vai raiar e você não parou de sambar. Eu sei que você me é fiel, mas é que os vizinhos já estão a olhar e falar. Eu sou o seu homem e você minha mulher, mas é...